Muito bem, senhoras e senhores, estamos de volta. Luta de jiu-jitsu sem kimono no gi, diretamente do X1 Combat, aqui na cidade de Contagem, em Minas Gerais. Categoria até 84 quilos. O árbitro do combate é o Tonico Evangelista. Começamos. O atleta sem camiseta é o Jadson Bomba. E o atleta com camiseta é o Willian Inácio. Já começou os dois indo para o chão. Tentando fazer postura ali, o Jadson Bomba. Foi no single leg. Ganhou as costas! Meu Deus do céu, que é isso? O Bomba veio e veio com tudo. Vem tentando pegar no tornozelo dele agora o Willian. O Willian vai no tornozelo, faz força. Tenta se defender ali o Bomba. Consegue defender ali o seu calcanhar. E ganha as costas ali do Willian Inácio. Tenta fazer o giro, tenta sair dali o Willian. Nas suas costas agora, dominando a luta, Jadson Bomba. O Jadson está sem camiseta. E o atleta de camiseta é o Willian Inácio. O duelo começou a 1000 por hora, hein? Ganhou as costas. Quer laçar o pescoço. Tá nas costas ali o Jadson. Vem tentando virar ali, tentando sair daquela posição incômoda o Willian. Consegue a montada o Jadson. Mas é muito forte o Willian, minha nossa. É luta de dois touros ali de 84 quilos. Tenta fazer o giro, tenta sair dali o Willian. Mas tá colado nas suas costas ali o Jadson Bomba. Mais uma vez o Jadson. Vem para as costas, vem tentando pegar o braço. Vai no braço, vai no braço, vai no braço, Jadson. Escapa dali o Willian. Minha nossa, que luta. Agarra agora na cintura. Consegue sair dali o Jadson. Já tá sangrando ali o nariz já do Willian Inácio. Respira fundo. Os dois atletas ali acabam trocando informações enquanto estão em pé. Sendo observados ali pelo Tonico Evangelista, que é o árbitro do combate. Tentam um double. Vai para as costas de novo o Jadson. Consegue a queda. Vai para as costas do Willian. A galera aqui entra num estágio de loucura e de êxtase aqui, a galera que está acompanhando essa luta entre o Willian Inácio versus Jadson Bomba. Tá lá, tá tentando, tá fazendo força. Tentou laçar o pescoço e tentou na base da força ali. Opa! Opa! Nossa! Passou a cara do braço! Passou a cara do braço! Foi pro pescoço! Vem fazendo força! Vitória de Jadson Bomba! Numa finalização mata-leão sensacional! Por finalização, mata-leão.